Achei que eu nunca mais fosse sentir os teus lábios. Eu tinha que te ver, nem que fosse pela última vez. Mas como conseguiste, teu pai? Fugi. Eu fiz o que deveria ter feito desde a primeira vez que me propuseste. Talvez se eu tivesse fugido contigo, tu não estarias preso aqui nessa cela. E a mercê de sabe lá Deus que destino. Tereza, perdão. Perdoe-me por ter contribuído para a morte do seu irmão. Mesmo que eu seja completamente inocente, perdoe-me. Eu estava lá, não te esqueças. Se ao menos eu não tivesse renegado nosso amor. Não digas isso. Não digas isso, Tereza. Nós somos uma vítima de nossas famílias. De nossos pais. Deus, o que será de ti? O que será de ti aqui nessa cela imunda? Eu tenho teu rosto e meus pensamentos, meu amor. O resto do mundo deixa de existir. O mundo inteiro fica limpo. Tens um olhar tão melancólico que só podem ser saudades de casa ou de alguém. Não há ninguém na minha vida além do meu pai. Sou mesmo uma mulher dada a ataques de melancolia. Espero com isso não me tornar uma companhia desagradável. De maneira alguma. Na verdade, a melancolia só faz acentuar o mistério dos seus olhos. Pedro, Pedro, tão novo e tão galanteador. Galanteador? Eu? Não o negues. Sinto vir de ti o perfume natural que enlouquece as mulheres. Eu? Pedro, terei que ter muito cuidado contigo. Ai, Elisa, vinha mesmo à tua procura. Estive hoje de manhã bem cedo no Porto e fui informado que há um bom navio de partida confirmada para Lisboa dentro de 2 dias. É nesse navio que embarcaremos. Mas já, Padre Diniz? No mesmo dia do casamento de Eugênio e Alberto? Sim, Pedro. Eu acho que não poderemos comparecer a esse casamento. Rio de Janeiro. Tem certeza que eles já partiram, Aníbal? Certeza absoluta. Foram o juiz, a mulher e a filha. De certo foram tentar salvar a carreira do juiz. Aproveitam para prantear o enforcamento do filho degenerado. O que foram fazer eu não sei, mas parece que levavam muita bagagem. Isso é ótimo. Ótimo. Sinal que o juiz Domingos de Azevedo não vai me atormentar em Resende por muito tempo. Isso é ótimo. Me ajuda, Aníbal, anda. Eu tenho que sair. Mas o que, que o senhor vai fazer na rua desse jeito? O que eu vou fazer? Numa palavra. Justiça. Não leve a mal o que eu vou dizer, se eu já sinto, mas... Eu sinto falta do juiz Domingos. E eu, então, Cabo Cristóvão? E eu? Parece que eu estou ouvindo a gritar meu nome. Senhor Jacinto, faça isso! Senhor Jacinto, faça aquilo! Sempre com um sermãozinho, uma advertência, uma carraspana na ponta da língua. Ah, saudades, Cabo. Ordem do tribunal! Isso! Senhor Tadeu, por favor, que modos são esses? Cala-te, troca tintas! Onde está o juiz? O juiz Domingos viajou para o Rio, agora há pouco. Ah,
Então é verdade. Peraí, seu Tadeu, por favor, não se pode entrar assim na sala do juiz Domingo. Pois eu entro. Entro. E sento. Onde quiser. Quando o juiz Domingos souber disso... O juiz Domingos de Azevedo não vai mais voltar. Está fermo. Não? Não, não. E enquanto o novo juiz não é nomeado pelo regente, eu, Tadeu Dias, assumo mais esse sacrifício em nome do povo de Resende. Assumo o encargo de juiz de fora dessa vila. Podemos até dispensar a eleição. Não voltarei a Lisboa desta maneira. Desculpa, mas eu não imaginava que logo tu pudesses desenvolver um tal afeto por esta terra ou pelos seus habitantes. Não queira assumir agora o seu papel de pai. Já não há mais espaço para isso na minha vida. Há sempre, Elisa. Aliás, eu espero que esta viagem sirva também para nos reaproximar. Só de pensar noutros 2 meses dentro de um navio, tenho vontade de nunca mais voltar a Portugal. Se achas que conseguirias fazer a tua vida aqui? Longe da civilização? Jamais. Voltarei a Lisboa. Mas quando eu decidir? Se me permitis a intromissão, eu poderia oferecer minha companhia nesta viagem? Ir a Portugal, tu? O senhor mesmo disse que eu deveria estudar em Coimbra, padre. Essa pode ser a minha chance. O que o senhor acha? O senhor poderia, por favor, tirar os pés de cima da mesa? O senhor juiz não vai gostar nada disso. Entende de uma vez. Energúmeno. Eu sou o juiz. Mais do que isso. Eu sou o rei. Rei? O juiz não representa o rei? Eu não estou representando o juiz. Então, eu represento o rei. Eu sou o rei de Resende. Rei ou não rei, não me importa. Não pode botar os pés na mesa do senhor juiz. Ai! Onde quiser. Se quiser, o coloco de 4 e apoio os pés nas tuas costas. Não. Eu sou o rei. Não, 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 não. Deus não permita. Um rei não precisa permissão. Ah, como eu queria que fosse verdade. É bom. Eu teria um palácio. O meu palácio teria vinho encanado, jorrando pelos chafarizes de todas as salas. Eu teria um harém com 1000 mulheres à minha disposição. Um harém? Então trata-se de um sultão, seu Tadeu? Sultão ou rei, não importa o nome. O que importa é o poder! Eu seria um rei. Todos me obedeceriam. Seria o paraíso, não é verdade? O paraíso. Perfeitamente. O paraíso governado por Lúcifer. Isso sim. Se eu pudesse tirar-te desse lugar.
Tereza. Tereza, o que tens? Te sentes mal? Não. Deve ser o cansaço da viagem. E também... Também o quê? Eu tenho uma coisa muito importante para falar-te. Um assunto muito sério. Eu também tenho algo muito sério para falar contigo. Terás de ser forte, meu amor. E generosa. Diga, meu amor. Fale primeiro. Alivia teu coração. Não digas tu. Puseste-me preocupar. O que foi? Tereza. Tereza, o que tens? Tereza, Matheus. Tereza. Tereza, acorda. Tereza. Matheus. Por favor, chama o médico, Matheus. Sim, mãe. Só levantou uma coisa muito séria. O quê? Os sintomas. A Tereza pode estar com uma leita. Meu Deus. Mais um motivo para nós chamarmos um médico. Urgente. Por favor, corra, meu amigo. Corra. Não é mais preciso te dares ao trabalho, Matheus. Pode deixar que eu tomo conta de Tereza. Nós vamos levar Tereza para um local onde ela possa ser atendida adequadamente. Afasta-te dela! Eu pensei que a amavas. Mais do que a mim mesmo. E é isso que queres para ela? Que ela fique jogada na rua? Ela já me parece bastante doente. Cinzinha pegou maleta. Não pode ser. Já teve febre, dor de cabeça, tremedeira. Desmaiou mais de uma vez. De fato, os sintomas conferem. Antônio, apoie Tereza. Não! Simão. Se não te preocupas com a saúde dela, deves reparar que eu estou com homens armados. Tu estás preso, completamente impotente, mas se os teus amigos tentarem reagir, eles serão abatidos com certeza. As tuas ameaças não me intimidam, Baltazar. O que demonstra uma grande falta de inteligência da tua parte. Matheus, por favor, deixe que ele a leve. Tereza parece mesmo precisar de cuidados. Sabe a decisão. Eu suponho que os negros fugitivos nos seguirão por bem. Mas vai para onde a senhazinha foi? Ótimo. Antônio, apanhe Tereza. Tereza. Eu tomarei os cuidados necessários, não te preocupes. Rosália, onde estou? Estás em segurança, prima. Baltazar, não. Não tente se levantar, o teu estado é muito delicado. Rosália, eu tenho que sair daqui, Rosália. Calma, Tereza, calma. Eu não vou te entregar a teu pai. Eu não confio mais em ti. E, no entanto, não tens outra opção. Rosália, me leva daqui, mano. Tereza. Tereza, não. Estás com uma leita. Se não receberes os cuidados adequados, perderás o teu filho. Oh, isso não. Claro que isso não vai acontecer. Eu tomarei todas as providências. Levai-a para o quarto. Eu me senti assim, Matheus. Ver Tereza ser levada daquele jeito sem poder fazer nada. Eu imagino. Até eu me senti um inútil. Se ao menos essas grades não estivessem aqui. O que é que tu farias? Não sei, meu amigo. Eu tentaria fazer alguma coisa. Correr atrás de Tereza. Tu viste como ela estava doente? Eu acho que quanto a isso, nós podemos ficar descansados, Simão. O Baltazar vai cuidar bem dela. A minha vontade era de torcer o pescoço daquele infeliz.
Estás a tramar um novo crime, meu jovem. Crime? Falavas em torcer pescoços. Não. No sentido figurado, senhor juiz. De qualquer forma, a pobre pessoa em questão estará em segurança enquanto permaneceres nesta cela. E quanto tempo será isso? Teu julgamento acontecerá em 2 dias. Queres chamar alguma testemunha? Meu amigo Matheus, que está aqui. Ah, sim. Matheus Correia, suponho. Sim, senhor. Por quê? O juiz Domingos de Azevedo falou-me de ti. Não deve ter sido coisa boa. Tu disseste. Mas se não me causares problemas, nada terás o que temer, por enquanto. Será tua única testemunha? Sim, senhor. Como quiser. Passar bem. Tua única testemunha por quê, Simão? Então o Alberto e o Samuel. Não posso chamá-los, Matheus. Meu pai poderia mandá-los prender por conta da morte do escravo de Baltazar. Deixar a Cinzinha no quarto sozinha. Ela já está melhor, a febre começa a ceder. Mas mesmo assim, ela ainda... Calma, Rosália, eu sei da tua dedicação para com a tua dona. Eu só quero levar uma palavrinha convosco. Depois voltas para o pé dela. Teobaldo, deixa-me a sós com os fugitivos. A sós? Esse macho pode tentar alguma coisa? Pode, mas não vai. Eu tenho uma excelente proposta a fazer. Podes ir tranquilo e leva a Azusa contigo. Sim, senhor. Como podeis ver, não me assusta ficar sozinho convosco. Eu conheço vossas boas intenções. Nós é fugitivo e nós sabemos como é que fugitivo é tratado. Mas como podeis ser fugitivo se não arredaram o pé do lado de vossa dona 1 minuto sequer? Não. Fugitivo não é uma palavra boa para vós. Mãe, meu Tadeu não vai pensar assim. Rosália, nesta altura dos acontecimentos, já deverias ter percebido que só interessa o que eu penso. Dou-vos minha palavra de que não vos castigarei. E tampouco deixarei que meu tio Tadeu o faça. E o que que nós vamos ter que fazer em troca? Muito bem, José. É bom ver que percebes como o mundo funciona. Basta que jureis me obedecer. Não será difícil, uma vez que só quero o bem de Simão e Tereza. O senhor vai me desculpar, mas não me engano mais, não. Tanto melhor. Mesmo assim, tens que resolver. Vais me obedecer ou eu terei que matar um negrinho para isso? Nós podemos colocar uns arranjos de flores aqui. Eu conheço uma senhora que os faz maravilhosamente bem. Vais adorar. Confio cegamente no seu bom gosto, minha tia. Vamos ver a disposição das mesas? São tantos detalhes, nós temos apenas 2 dias. Não se preocupe, dará tempo. Mas não podemos esquecer de nada, hein? Vai, vamos ver as mesas. Nem nos meus sonhos mais ousados, eu poderia imaginar que um dia Cecília iria organizar uma festa de casamento na casa onde moro. Emília. Como? Tu a chamaste de Cecília, mas o nome dela é Emília. Ah. E ela é casada. Foi um lapso. Não voltará a acontecer. Ela ainda balança teu coração? Não. Foi apenas a emoção do reencontro. E o fato de Emília ser tão parecida com a mãe. Hoje... O meu coração tem uma única dona. Ana. Oi, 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 oi. Coimbra? É realmente isso que queres, meu filho? Nada me daria mais prazer do que poder estudar lá, minha mãe. A única coisa que me preocupa é a senhora. Com isso não deves te preocupar. Eu estou curada. E quando voltares, eu estarei aqui a esperar por ti.
estaremos. Já tem a permissão de minha mãe, padre. O que o senhor acha? A ideia sempre me agradou, sabes bem. E, de facto, com a tua mãe curada, poderás ter tranquilidade para fazer os teus estudos. Achas que vais te acostumar a Portugal? Tenho certeza que sim. Posso ver que o Pedro saberá apreciar o que o velho mundo tem para lhe oferecer. Bom, por mim está decidido. Embarquemos para Portugal no próximo navio. Rosália, eu já me sinto melhor. Eu posso sair. A fraqueza já passou. A maleta é assim, sim. Vai e vem. A qualquer momento, assim, pode ter outro ataque. Quando eu tiver outro ataque, então nós nos preocupamos. Mas agora eu preciso ver Simão. Não, a senhora não pode. Não, Rosália, tu irás comigo. Se eu me sentir mal, eu tenho certeza que irás me ajudar. Não é só isso, senhora. E o Baltazar saiu e deixou homens armados lá fora. Eles têm ordem para matar quem tentar sair. Tereza, eu posso te tirar dessa casa, dessa família de assassinos. Vem comigo, Tereza! Tereza! Vai ter o que merece! Não, Joaquim! Estás a aproveitar a boa companhia, senhor? Deveras nauseante o cheiro que emana desta cela, Simão. Eu acho que terás dificuldade em arrancá-lo de tua pele. O que queres aqui? Vim apenas ver como estás. Eu me preocupo com a tua saúde. Muito. Pense que a vitória é tua. Eu vou sair daqui. Uma hora ou outra, todos saem. Ou para o cemitério, ou para a forca. Então foi isto que vieste fazer aqui? Vieste me matar? Francamente, Simão. Já deveria saber que se eu quisesse matar-te, já o teria feito. Isto aqui é uma cadeia pública. Bastaria mandar um escravo fazer o serviço. Ele não teria nenhuma dificuldade. O que queres, então? Eu sou um homem que está sempre do lado da justiça, Simão. Eu vou deixar que ela siga o seu curso. Tu serás julgado, condenado à morte, e eu me casarei com Teresa. E se eu conseguir a liberdade? Aí ela terá que escolher entre nós dois, mas, veja bem, eu tenho o tempo e o espaço ao meu lado. Enquanto tu estiveres preso, eu a manterei perto de mim e longe de ti. Tão perto que ela se acostumará com o tempo e não conseguirá mais viver longe do querido primo Baltazar. Primo e Deus, que provação Simão está a enfrentar.
Meu amigo é uma pessoa muito forte, mas neste caso, realmente, a carga parece pesada demais. Eu irei lá para confortá-lo. Não é um lugar muito agradável. É bom que a senhora saiba. Eu conheço a cadeia pública, sei bem o que é aquilo. A senhora já deve ter passado em frente, imagino. Mais que isso, Matheus. Cheguei a socorrer alguns presos, levei comida, chás. A sua caridade sempre me surpreende. Eu apenas cumpro o meu dever como cristão e é o que farei com Simão. E eu irei junto. Mas, filha, passaste mal a manhã toda. Foi só uma indisposição, já estou bem melhor. Eu também irei junto. É sempre bom ter um homem ao lado nesses lugares. O senhor é quem sabe, mas realmente não é necessário, senhor João. Eu faço questão. Tem de certeza que não seria melhor fazer a festa em nossa casa? Eu tenho. E agradeço imensamente a oferta, mas eu prefiro fazer aqui, na casa em que vou viver com meu marido. E não reconsideraste sobre a ideia de apresentarmos a opereta? Nós temos apenas 2 dias, meu tio. Ora, 2 dias? Realmente, é muito pouco. Que tal a ideia de adiarmos o casamento para o próximo mês? Claro, adiar o casamento para que tu possas compor uma opereta. Ora, ora, difícil seria adiar uma morte para que eu pudesse compor uma missa fúnebre ou um requiem. Um casamento é tão simples. Não, eu não creio que nenhuma noiva concordaria com o senhor, meu tio. Seria uma ótima oportunidade para darmos uma chance para o noivo fugir ou desistir. Continuemos, temos muito o que fazer. Ai. Sabe, meu amigo, eu acho que quero seguir teu exemplo. Vou doar parte da minha fortuna. No meu caso, não se tratou de doação. Eu apenas restituí às filhas de Cecília o que lhes cabia por direito. Então, acho que no meu caso é uma restituição também. Eu quero devolver o dinheiro que ganhei de Padre Diniz. É, parece que os céus estão de acordo com teu desejo. Olha quem chega. Padre Diniz, minha mãe veio com o senhor? Não, eu estou sozinho. Desculpem a pressa, mas seria possível ter uma conversa a sós com o Alberto? Eu garanto-vos que apenas conversaremos. Claro, nós temos muito o que ver no jardim, não é? Então, por que não vamos para lá? Estava a imaginar se podias me contar um pouco sobre a terra que irei encontrar. E o que queres saber? Tudo. Vejo que não és dos que se contenta com pouco. Digo, tudo que a senhora se lembrar de me contar. Posso dizer-te que é um país fascinante. Obrigada. E digo-te com a experiência de quem conhece boa parte da Europa. Por toda a parte. As paisagens, os edifícios, os rios, os portos, parecem impregnados de história. Uma história heroica de um povo que mudou a própria face do mundo. Só de ouvi-la já tenho ganas de estar lá. Tenho certeza que compartilharás comigo o amor que sinto por aquelas terras. Podem não ser as maiores, nem mesmo as mais bonitas, mas falam ao coração como nenhuma outra. Vejo que está a sentir um pouco de saudades. É verdade. E até a mim elas surpreendem. Só mesmo a distância para nos dar a real perspectiva deste amor. Amo o seu país? Portugal é mais que um país. É um lugar no próprio coração.
Mas o que se passa com minha esposinha? Não é nada. Ah, é? E eu sei o que é. O que é que tu podes saber? Eu sei que tu me amas. Ora, Manuel! É, e que a tua maior vontade... A tua maior vontade é entregar-te aos meus carinhos. Não mas é nada disso. É sim, estás a lutar contra os teus próprios desejos. Não, não é. É, podes negar, mas eu sei que é. Eu choro é de saudades. De saudades dos meus carinhos. Saudades da minha Ilha dos Açores. Até de Coimbra. Saudades do meu Estevão. Saudades de mim mesma. Muito bem, Alberto. Eu não vou prolongar mais a tua agonia. Eu perdoo-te. Como? Eu nunca te poderia condenar por algo em que também tenho a minha parcela de culpa. Falas-te, digo que reconheço que não cuidei dos meus filhos como deveria e também que acredito que tu mataste por acidente. Não sabes como isso me deixa aliviado. Eu ainda não terminei. Alberto, eu peço-te que nunca mais te coloques novamente no caminho da minha filha. E tão pouco no meu caminho. Então não é exatamente um perdão. Sim, é. Estás perdoado. Mas não podes exigir que possamos conviver como amigos fraternais. A verdade é que afeiçoei-me e tenho uma grande admiração por ti. Eu também apreciei muito a nossa amizade. Mas depois de tudo o que aconteceu aos meus filhos. Compreendo. Deixa-me fazer um último pedido. Deixa. Eu gostaria de devolver-te o dinheiro que recebi há 20 anos atrás. Não compreendo. Eu sei que não precisas, mas eu gostaria de pagar os estudos de Pedro. Deus escreve mesmo direito por linhas tortas. Ainda hoje mesmo, eu tinha decidido levar Pedro para Coimbra para estudar. Estamos de acordo, então? Estamos de acordo. Mãe! Mãe! Vem ver, rápido! Aconteceu alguma coisa? Aconteceu, vem ver! Mas o que é? Fala de uma vez! Não, a senhora precisa ver, mãe! Vem ver! Vem, mãe! Dona Maria. Jacira, a partir de hoje, podes me tratar pelo meu verdadeiro nome. Júlia. Mas o que é que aconteceu? A senhora já não é mais louca? Tabara. Não, Tabara. Eu continuo tão pobre como tu. Mas louca não sou mais, não. Pelo menos não mais louca que qualquer outra pessoa. A propósito de louco, Jacira, sabes onde está Tadeu? O seu Tadeu? Sim, Tadeu. Ouvi dizer que está na Câmara, no lugar de Domingos. Até já. Achaste alguma coisa? Só livros e esse monte de papel. O que tem escrito aí? Não tenho a menor ideia. Não sabes ler, infeliz? Língua de gente eu sei. Mas esse monte de coisa rebuscada, umas palavras que parecem mal desenhadas, não sei não. Deixa-me ver. Mas isso é latim. O senhor entende? Por que eu perderia o meu tempo aprendendo isso?
Eu sou um rei. Latim é para os papas. Papa também tem bastante poder. Mas são como um tipo de padre. Não podem se divertir. E por que eu queria poder sem prazer? Bom dia, senhor Jacinto. Dona Maria? Eu quero falar com Tadeu Dias, mas não precisa se incomodar. Eu mesma me anuncio. Ah, não. Dona Maria, por favor, é melhor não. Ele não está... Júlia? Senhor Aníbal, o senhor pode dar-nos licença? Eu preciso ter uma conversa com este senhor. Mas a senhora teria que... Anda, Aníbal! Faça o que a dama pediu. Elisa não disse por um dia? Na verdade, eu fiquei sem jeito de perguntar. Eu até me ofereci para ir junto com ela, padre. Mas ela recusou. Fizemos mal em deixá-la sair. Não, de modo algum. Não havia nada que pudesses fazer para evitar. O senhor não tem ideia para onde ela possa ter ido? Não, Pedro. Ela é imprevisível. Imprevisível. Eu jamais diria isto a outra pessoa, Frei Adriano. Mas eu estou muito, muito preocupada com meu pai. Bom, ele, às vezes, também me dá um certo motivo para preocupação. Mas nunca nada sério. Mas isto é muito grave. Se alguém descobrir... Elisa, acalma-te. O meu pai é padre e vive amaciado com uma mulher. É pecado. Pecado mortal. Isto não é possível. Alguém tem que impedir, o senhor tem que me ajudar. Isso não é verdade. Frei, eu vi com os meus próprios olhos. Ainda que fosse. Elisa, teu pai não é padre. Meu pai não é padre? O que quer dizer com isso?